Ele tá no telefone, mano.
Me chamaste para caminhar na vida contigo. Decidi para sempre seguir-te e não voltar atrás. Me puseste uma brasa no peito e uma flecha na alma. É difícil agora viver sem lembrar-me de ti. Te amarei, Senhor. Te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Te amarei, Senhor. Te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meus irmãos e irmãs, nos reunimos na casa do Senhor para celebrar o sétimo dia de falecimento de nosso querido irmão, honrado, José Pessoa Cavalcante de Albuquerque, nosso grandioso Major Brigadeiro do Ar. E dessa forma, nessa Santa Missa, a nossa homenagem e ao mesmo tempo a saudação a todos os familiares que se fazem aqui presentes, amigos, todos unidos, irmanados na mesma fé, na mesma saudade. A nossa saudação aos que nos acompanham através da transmissão na internet, nas mais diversas partes de nossa cidade, do Brasil e do mundo. Fazemos dessa Santa Missa uma oportunidade de renovação da nossa fé e de apresentação da linda história, da linda vida de nosso irmão ao coração de Deus. Por isso, invoquemos a sua misericórdia. Senhor, que acolheis toda pessoa que confia na vossa misericórdia, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que viestes não para condenar, mas para perdoar, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que intercedeis por nós junto ao Pai, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que amais a misericórdia e o perdão, nós vos suplicamos por vosso Filho, que chamastes à vossa presença. Como sempre acreditou e confiou em vós, dai-lhe ser conduzido à verdadeira pátria e gozar a eterna alegria. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Por gentileza, sentados, ouçamos as leituras. Leitura da Carta de São Paulo aos Tessalonicenses. Irmãos, não queremos deixar-vos na incerteza a respeito dos mortos, para que não fiqueis tristes como os outros que não têm esperança. Se Jesus morreu e se ressuscitou, e essa é a nossa fé, de modo semelhante Deus trará de volta, com Cristo,
os que através dele entraram no sono da morte. Isto vos declaramos segundo a palavra do Senhor. Nós que fomos deixados com vida para a vinda do Senhor, não levaremos vantagem em relação aos que morreram. Pois o Senhor mesmo, quando for dada a ordem, a voz do arcanjo e ao som da trombeta, descerá do céu e os que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro. Em seguida, nós que formos deixados com vida, seremos arrebatados com eles nas nuvens para o encontro com o Senhor nos ares. E assim estaremos sempre com o Senhor. Exortai-vos, pois, uns aos outros com essas palavras. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Pelos prados e campinas verdejantes, Ele me leva a descansar. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Para as águas repousantes me encaminho e restaura as minhas forças. Ele me guia no caminho mais seguro, pela honra do seu nome. O Senhor é o meu pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei. Estás comigo, com bastão e com cajado. Eles me dão a segurança. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Preparais à minha frente uma mesa, bem à vista do inimigo. Com óleo, vós ungis minha cabeça, e o meu cálice transborda. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Felicidade e todo bem hão de seguir-me, por toda a minha vida. E na casa do Senhor habitarei, pelos tempos infinitos. O Senhor é o pastor que me conduz. Não me falta coisa alguma. Fiquemos todos de pé para a aclamação ao Santo Evangelho. Aleluia, aleluia, a minha alma abrirei. Aleluia, aleluia. Cristo é meu rei. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos: não se perturbe o vosso coração. Tendes fé em Deus, tendes fé em mim também. Na casa de meu Pai há muitas moradas. Se assim não fosse, eu vos teria dito: vou preparar um lugar para vós, e quando eu tiver ido preparar-vos um lugar, voltarei e vos levarei comigo, a fim de que onde eu estiver, estejais também vós. E para onde eu vou, vós conheceis o caminho. Tomé disse a Jesus: Senhor, nós não sabemos para onde vais, como podemos conhecer o caminho? Jesus respondeu: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Palavra da salvação. A vós, Senhor. Podemos sentar, irmãos e irmãs, na fé, nobre motivo de nossa estada aqui nesta noite, nossa paróquia de São José da Lagoa,
nos traz a plena convicção, em princípio, de que Deus existe. No segundo momento, existindo Deus, todos os seres humanos criados à sua imagem e semelhança e a partir do seu amor, encontram nele a sustentação nesta vida, para que a nossa continuidade no tempo e na história possa reverberar sempre mais a beleza, a verdade e a luz. Dessa forma, nós que trazemos a fé no coração, podemos observar nas leituras há pouco proclamadas que existe uma presença maior entre nós, de um Deus amoroso, de um Deus presente, de um Deus amigo, que cuida de nós, que se sensibiliza com as nossas necessidades e que estabelece entre nós um vínculo fraterno capaz de garantir uma base valorosa, axiológica, para a manutenção de nossa consciência, de nosso sentimento maior de pertença à família humana e de um amor que ultrapassa toda a realidade material. Eis um valor intangível, o amor. E em nome deste amor, nós nos reunimos e trazemos a recordação, a memória, a lembrança do nosso querido irmão José Pessoa, Cavalcante Albuquerque, de Albuquerque. Ele que, tendo vivido uma vida marcada pela coragem, pela hombridade, pelos valores, pela dedicação aos filhos, assumindo uma postura resiliente, com extrema competência acadêmica e profissional, com uma visão capaz de fomentar soluções para a nossa indústria de defesa e, ao mesmo tempo, para os modais mais importantes e mais ágeis que a nossa nação já teve. Nosso querido irmão faz parte da história desse Brasil, nosso querido irmão faz parte da história da Força Aérea Brasileira, da aviação militar e da aviação comercial. Nosso irmão que, por tantas vezes, contemplou a terra a partir do céu, hoje atinge um outro céu, um céu infinito, um céu duradouro, um céu eterno. Se estamos inseridos numa realidade material, imanente, quando temos o nosso encontro com o Pai das Luzes, migramos para esta outra realidade espiritual, transcendente. Somos conduzidos como aqueles que têm asas, que ultrapassam o céu visível e entram num céu atemporal. Nosso irmão hoje assume tal posicionamento como o grande comandante que sempre foi, como grande líder, e nos congrega em torno da Eucaristia, nos proporciona esse encontro de oração para receber as múltiplas homenagens que ele é merecedor, para recordarmos com grande alegria e satisfação o seu importante legado, heroísmo, e ao mesmo tempo, para celebrar o amor que ele teve pela família e por cada um de vocês. Estamos certos de que ele está num bom lugar. Estamos certos que nos braços de Deus ele está. Nossa Senhora do Loreto, padroeira da aviação, a mãe de todos nós, nos ajuda a encontrar o destino certo, o pouso certo. Hoje ele pousa e repousa nos braços de Deus.
que esta imagem possa favorecer a consolação espiritual tão desejada por todos e a certeza de que Ele, do alto dos céus, intercede pela nossa felicidade. Nesse sentido, se achamos que estamos hoje para rezar no nosso grande brigadeiro do ar, que acontece exatamente o contrário. Quem está rezando por alguém aqui é Ele, rezando por nós que estamos aqui, neste mundo, sujeitos a tantas intempéries, sujeitos a tantas situações de imprevisibilidade, que não permitem o nosso salto, o nosso voo. Ele cumpre a sua missão. Irmãos e irmãs na fé, que esta oportunidade de oração e de solidariedade nos traga a luz necessária para o bem viver. Que Ele, nos braços de Deus, possa encontrar a satisfação completa e de lá reze por nós. Ele está perto de Deus. É Ele quem reza hoje, intercedendo pelos filhos, pelas netas, pelos amigos. E feliz, porque o céu é o lugar do reencontro. Imagine ele chegando no céu agora, encontrando nosso ilustríssimo marechal, seu pai, grandioso, dizendo: meu pai, eu cumpri minha missão. Que hoje o bom Deus nos acolha e nos torne ainda mais convictos de que a ressurreição de Cristo nos proporcionou a ressurreição final, de que a morte não é a última palavra sobre o ser humano, de que a nossa vida tem a sua continuidade em Deus, de que não fomos feitos para a eternidade aqui neste mundo, mas que o tempo de nossa estada neste mundo é provisório, pois existe uma continuidade, um infinito para ser vivido. Por isso, descanso eterno dai-lhe, Senhor, e brilhe para José Pessoa Cavalcante de Albuquerque a vossa luz perpétua. Descanse em paz. Finalizando esse momento de pregação, me permitam ler um trecho do Hino dos Aviadores, que tem tudo a ver com a história dele, com esse momento que a gente está experimentando aqui na igreja. Vamos, filhos altivos dos ares, nosso voo ousado alcançar. Sobre campos, cidades e mares, vamos nuvens e céus enfrentar. Do astro rei desafiamos os cimos, bandeirantes audazes do azul, às estrelas da noite subimos para orar ao Cruzeiro do Sul. Contato, companheiros, ao vento, sobranceiros, lancemos o roncar da hélice a girar. Mas se explode o corisco no espaço, com a metralha na guerra rugir, cavaleiros do século do aço, não nos faz o perigo fugir. Não importa a tocaia da morte,
pois que a pátria dos céus no altar. Sempre ergamos o ânimo forte, o holocausto da vida a voar. Dessa forma, pedimos ao bom Deus que este hino, que certamente por ele foi tantas vezes entoado, meditado, possa favorecer a chegada de nossas preces ao céu dos céus, ao coração do Senhor nosso Deus. Por gentileza, de pé, vamos fazer as nossas preces. Por nosso irmão José, por quem celebramos esta Santa Missa, para que o Senhor lhe conceda o convívio dos santos, acolhendo-o com bondade na luz de sua face, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por sua família e amigos, para que o bom Deus lhes traga consolação em suas dores, confortando-os e transformando a saudade na esperança da vida eterna, rezemos ao Senhor. Por todos os nossos irmãos, parentes e amigos que nos precederam, para que o Deus de toda misericórdia perdoe suas faltas e os acolha no reino dos céus, rezemos ao Senhor. Por todos os que morreram na esperança da ressurreição, para que o Deus Todo-Poderoso, que ressuscitou seu Filho Jesus Cristo, conceda a todos a salvação, rezemos ao Senhor. Dai a nossa prece. Por todos nós que nos reunimos nessa casa de Deus em oração, para que façamos de cada momento de nossa vida uma celebração do amor e da paz, até o dia em que, completada a nossa missão, formos recebidos na casa do Pai, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Rezamos por todos os familiares do nosso irmão José Pessoa, seus filhos, Sérgio, Rogério, pela Mariana, também por Gabriela, Juliana, Cecília e Bia. Os demais amigos e familiares que se solidarizam nesta noite, onde José, na igreja de São José, tem a sua missa de sétimo dia celebrada. Rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Ouvi, ó Deus de bondade, as nossas preces e concedei-nos vossa paz e proteção por Cristo nosso Senhor. Amém. Nesta prece, Senhor, venho te oferecer o crepitar da chama, a certeza de dar. Eu te ofereço o sol que brilha forte, te ofereço a dor do meu irmão, a fé na esperança e o meu amor. Nesta prece, Senhor, venho te oferecer o crepitar da chama, a certeza de dar. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória de Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, acolhei com bondade as oferendas em favor de Vosso Filho,
para que, purificado pela vossa graça, viva sempre feliz na vossa glória. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Ele é a salvação do mundo. Ele é a vida dos homens e das mulheres. Ele é a ressurreição dos mortos. Enquanto esperamos a glória celeste com os anjos e todos os santos em eterna alegria, nós os aclamamos dizendo a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai a nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isso em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui nesta noite na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Dom Orani e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos do vosso filho José Pessoa Cavalcante de Albuquerque, que há 7 dias chamastes deste mundo à vossa presença. Concedei-lhe que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participe igualmente da sua ressurreição. Concedei-lhe contemplar a vossa face. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs, que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Nossa Senhora de Loreto, com São José, nosso padroeiro, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos servirão, a fim de vos louvarmos, glorificarmos,
por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, amém, amém. Irmãos e irmãs, elevemos ao Pai do Céu a oração maior, a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Saudai-vos com sinal de paz, de fé e de carinho. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz, dai-nos a vossa paz, dai-nos a paz. Quem come minha carne e bebe meu sangue, permanece em mim e eu nele. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Deus está aqui nesse momento, sua presença é real em meu viver. Entregue sua vida, seus problemas, fale com Deus, Ele vai ajudar você. Oh, Deus te trouxe aqui para aliviar o seu sofrimento. É Ele o autor da fé, do princípio ao fim, de todos os seus momentos.
E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. E o mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. E o mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Abre bem os teus braços, abandona-te a mim. Sou teu Senhor. Abre teu coração, me entrega a tua vida, me dá a tua dor. Abre bem os teus braços, abandona-te a mim, sou teu Senhor. Abre teu coração, me entrega a tua vida, me dá a tua dor. Te entrego, Senhor, minha vida, minha dor. Toma todo o meu ser, abre meu coração. Só tu podes salvar, minha vida mudar com teu amor. Te entrego, Senhor, minha vida, minha dor. Toma todo o meu ser, abre meu coração. Só tu podes salvar, minha vida mudar com teu amor. Recebendo o pão do céu, nós os damos graças a Deus e pedimos humildemente que nosso irmão, livre de seus pecados pela paixão do vosso Filho, chegue feliz à vossa presença. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Sérgio, Rogério, querido, fazer uma oração, dar uma mensagem. Quem desejar pode vir aqui à frente. Os demais familiares pode vir aqui no ambão. Eu escolhi uma oração aqui que é bastante conhecida e que eu gosto muito, e que, coincidentemente, vários amigos meus me mandaram ao longo dessa semana para nos confortar, desde que papai descansou. Uma oração de Santo Agostinho: a morte não é nada. A morte não é nada. Eu somente passei para o outro lado do caminho. Eu sou eu, vocês são vocês. O que eu era para vocês, eu continuarei sendo. Me deem o nome que vocês sempre me deram.
Falem comigo como vocês sempre fizeram. Vocês continuam vivendo no mundo das criaturas. Eu estou vivendo no mundo do Criador. Não utilizem um tom solene ou triste. Continuem a rir daquilo que nos fazia rir juntos. Rezem, sorriam, pensem em mim, rezem por mim. Que meu nome seja pronunciado como sempre foi, sem ênfase de nenhum tipo, sem nenhum traço de sombra ou tristeza. A vida significa tudo o que ela sempre significou. O fio não foi cortado. Por que eu estaria fora de seus pensamentos agora que estou apenas fora de suas vistas? Eu não estou longe, apenas estou do outro lado do caminho. Você que aí ficou, siga em frente. A vida continua, linda e bela como sempre foi. Santo Agostinho. Papai, queria falar umas coisas para você, então eu pensei em escrever essa carta. Sou um dos que ainda gostam de escrever cartas e cartões, como diz o Rogério. Tenho certeza que você está muito bem agora, voando num céu azul e limpo, um céu de brigadeiro. Aqui estamos bem também, apesar da dor da sua perda, com muitas saudades e lembranças lindas. Continuamos e vamos continuar a falar de você, sobre você, e tenha certeza, você não será esquecido. Eu e Rogério estamos com saúde bem, trabalhando e produzindo, como você queria, e mais do que isso, fazendo aquilo que amamos. Suas netas estão muito bem também. A Gabizinha, como você gostava de chamar, já vai se formar em direito no fim do ano e está trabalhando. A Juju e a Cici, como você também gostava de chamar, estão estudando nos Estados Unidos, em Washington, você acredita? Pertinho de onde nós moramos. Nós três, eu, você e o Rogério. Estão umas moças lindas. E a Bia, enorme e alta, também no caminho dela. Tia Joy por aqui, muito saudosa, manda lembranças. Papai, você só plantou coisas boas e também teve tempo de colher. E aí em cima? Já encontrou o vovô e a vovó? Há muito tempo você já sentia uma imensa saudade deles. E tio Rogério e tio Tony, e as resenhas sobre vinho e política já devem estar tomando bom reserva do Cali. E a tia Bebete, linda, com aqueles olhos azuis, e a turma da aeronáutica, o Camisão, o Trompovski, o SEC, e os caçadores, o pessoal da aviação de caça, muito papo, muitas risadas, imagino. Ah, já dei um abraço grande no Renato, pai da Mariana, diz que está tudo bem com ela, com a Sheila, o Quito e a Lu e os meninos. Vê se não esquece de torcer para o nosso Flamengo. Podemos ser bicampeões da Libertadores, tri do Brasileiro, e ainda tem a Copa do Brasil. Então você tem muita coisa para fazer aí. Queria terminar essa carta, uma das muitas que vou te escrever, agradecendo a você. Na realidade, é um agradecimento meu, do Rogério e das suas netas. Obrigado por ter sido um pai espetacular. Aliás, por um bom tempo, pai e mãe, quando a mamãe adoeceu, e você abriu mão de muita coisa por nós. Obrigado por ter sido um avô carinhoso e preocupado com as suas netas. Rogério, não estão dormindo muito tarde? Sérgio, elas vão almoçar essa hora?
Obrigado por seu exemplo de trabalho, entrega, honestidade e ética. Não vamos esquecer. Obrigado por seu amigo. Obrigado por ser o amigo que você foi. Trazer a gente sempre junto. E fazer de mim e do Rogério não apenas irmãos, mas melhores amigos. Enfim, vou ficando por aqui. Certamente um dia estaremos todos juntos, rindo e tomando um Black Label, sem gelo, como você gostava. Fique em paz. Você fez bem feito. Eu queria aproveitar a oportunidade aqui de, em nome da minha família, agradecer você, Padre Omar, pela linda missa que você nos proporcionou. É um agradecimento especial ao Marcos Lima, que nos ajudou muito para preparar essa missa para vocês. Agradecer também a presença de vocês que puderam vir de forma presencial e também estão nos ajudando, nos acompanhando de forma virtual. E muito obrigado por estarem aqui conosco hoje. Que agradeço o convite de poder participar com a família nesse momento solene, nessa Santa Missa, e queria encerrar essa celebração rezando a oração da Ave Maria, pedindo a proteção de Nossa Senhora por vossas famílias, os quase 80 mil militares da Força Aérea no nosso território nacional, que possamos mais e mais integrar nossa perspectiva de trabalho, desenvolvimento em torno do bem comum, da solidariedade, do progresso dessa nação, superando todos os óbices presentes, na certeza de que estamos sempre sob o olhar e a proteção de Deus. Juntos, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora do Loreto, de São José, nosso padroeiro. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja nossa força e convicção. Fiquemos em paz, o que o Senhor sempre nos acompanhe. Graças a Deus. Uma boa noite a todos. Cubra-me com teu manto de amor, guarda-me na paz desse olhar, cura minhas feridas e a dor, me faz suportar. Que as pedras do meu caminho, meus pés suportem.